everyone! Eu tenho certeza que não tem muita gente assistindo essa minha aula. Eu espero que ninguém possa assistir essa minha aula, que é a aula de recuperação. Para você que não conseguiu atingir a sua notinha, presta bastante atenção que nós vamos fazer a revisão sobre os mesmos conteúdos na nossa prova. Não vamos perder tempo? Let's go! Aula 15.1 de review para a sua recuperaçãozinha básica. E os assuntos foram os mesmos lá da prova, beleza? E aí, o que que vai acontecer? O que que vai acontecer aqui? A gente vai ver de novo essa questão dos indefinite pronouns, ok? Lembrando lá que os indefinite pronouns são essas palavrinhas aqui, certo? As palavrinhas some, any, no, every. E elas também podem se juntar com outras para formar outros significados. Somebody, someone fala sobre pessoas, something fala sobre coisas, somewhere fala sobre lugar, anybody, anyone, pessoas, anything, coisas, anywhere, lugar, no, nobody, no one, pessoas, nothing, coisas, nowhere, lugar, every, everybody, everyone, pessoas, everything, coisas e everywhere sobre lugar. Some você é usado para afirmações, perguntas com sentido de pedir ou oferecer algo. Vamos ver aqui os exemplos? Olha só. Somebody's knocking on the door. Alguém está batendo na porta. Pode ser someone também, aqui é uma questão de escolha. Somebody, someone é a mesma coisa. Can somebody knock the door, please? Aqui eu estou pedindo, né? Fazendo uma pergunta com sentido de pedir. Alguém pode bater na porta, por favor? E sobre o anybody? Anybody, anyone, anything, anywhere, nosso any. Ele é usado em negações, perguntas e afirmações com sentido de qualquer. Ele é usado em negações porque não podemos usar dupla negativa no inglês. Não pode ter o no, o not e esse no na mesma frase. Você encontra assim, quando há uma licença poética em músicas, poesias, enfim. Olha só o exemplo. Anybody can knock on the door, qualquer pessoa pode bater na porta. Anyone can knock on the door, pode ser também a mesma coisa. Pergunta: Is there anybody knocking on the door? Há alguém batendo na porta? E na negação: There isn't anybody knocking on the door. Não há ninguém batendo na porta. É aqui eu vou traduzir como ninguém. Ninguém. Apesar do anybody ser qualquer pessoa, enfim. Em algumas situações, eu vou aqui no caso anybody traduzir como ninguém, porque eu não posso usar o nobody em frases que já tem a negação aqui. Muito bem? Então vamos lá para o nosso no, no, que pode ser usado com todas essas terminações aqui. E aí eu vou falar de usar o no em frases afirmativas, mas com sentido de negação, tá? Porque não posso a dupla negativa. E aí temos aí os exemplos, olha só. Nobody is knocking on the door. Ninguém está batendo na porta. Nobody is knocking on the door. E every que se junta com todas essas terminações aqui também, ela fala sobre totalidade. Tudo, todas, todo lugar, everywhere, todas as coisas, everything, everyone, todo mundo, todas as pessoas. E temos aqui com everybody. Everybody is knocking on the door. Todo mundo está batendo na porta. Muito simples os indefinite pronouns, pronomes indefinidos. E chegou a hora de uma atividadezinha. Vamos lá? Questão 1. Temos aí, logo de início, uma lacuna, uma blank que você vai colocar uma dessas alternativas aqui, certo? E aí temos aqui: cures a headache faster than an aspirin. Então, alguma coisa cura dor de cabeça mais rápido, faster than an aspirin, do que uma aspirina. Então, assim, aqui está falando sobre algo curar mais rápido do que uma aspirina. No caso, esse algo vai ser uma informação. E aí, então, eu não acho que seja sobre pessoas, né? Porque ninguém cura dor de cabeça de ninguém. Então, eu acho que não seja nobody, somebody, anybody. Eu acredito que aqui esteja falando de algo, coisa, né? Coisas. E a única alternativa aqui que fala sobre coisas, com esse final de thing aqui,
significa coisas, coisa no caso, no plural, no singular, é o meu nothing, nada. E aí ficaria bem bacana aqui nessa questão. Nothing cures a headache faster than an aspirin. Nada cura uma dor de cabeça mais rápido do que uma aspirina. E aí, será que é essa alternativa? Vamos ver? Questão A, nothing. Muito bem, porque eu não estou falando de pessoas aqui. Muito bem? E vamos para a próxima, a aula do used to. Lembrando que used to é aquela expressão que fala sobre costumar, costumava fazer algo no passado e não se faz mais. Você usa essa estrutura aqui em frases afirmativas. As frases afirmativas você usa used to, mas o verbo principal na sua forma base sem o to, porque esse to já tem aqui, certo? E o resto da frase, complemento que você for fazer. I used to play when I was a kid. Eu costumava brincar quando eu era uma criança. Girls used to wear only skirts. As garotas costumavam usar apenas saias. E você vai usar essa estrutura do used to com esse D no final em frases afirmativas. E você não fala com esse D. Você fala used to. Não repete. Sorry, não. Eita. Eita, que a voz tá demais. Não repete esse D, tá? É, numa frase do Simple Past, você vai falar used. Só que aqui nessa expressão, você não repete esse D de forma alguma. Isso para fins de pronúncia, de speaking. Used to wear, ok? Na negativa, você vai usar o quê? A expressão used to sem o D. Tanto na negativa quanto na interrogativa. É importante lembrar que esse D não vem, tá? Porque você vai usar o auxiliar did. Tanto na negativa quanto na interrogativa. E esse auxiliar did, ele vem, certo, com a partícula negativa not, aqui no caso, ou contraída, na forma contraída, ou então ele separado, did not. E aqui na minha frase, women didn't used to vote, as mulheres não, tradução disso é não costumavam votar, muito bem. Na interrogativa, o did vem na frente, tá? Para fazer perguntas. E used to não vem logo em seguida, porque antes você precisa do sujeito aqui. Pode ser um pronome pessoal, um nome próprio, tudo que for sujeito. Mas o verbo na sua forma base sem to. Olha aqui, did women used to, costumavam, as mulheres. Eu não traduzo esse did, não vou traduzir ele. As mulheres costumavam, porque ele vai dar ideia de passado para esse meu verbo. Costumavam tomar, que é o meu verbo principal, vem na sua forma base. O que é a forma base? A forma desse verbo é assim, ó. Ó, a forma base dele é assim. Só que ele vem sem o to. To take, ele só vai lá, a palavrinha. Take contraceptive pill. As mulheres costumavam tomar a pílula contraceptiva? Muito bem, muito fácil e hora de fazer a atividadezinha sobre ele, olha só. A opção que melhor completa a frase they, late for work é. Perceba que aqui a gente está trabalhando com afirmação. Não é negação, não é interrogação, porque não tem ponto de interrogação. Não é negação, porque nenhuma das minhas alternativas apresenta negação. Então, eu preciso prestar atenção na expressão. A expressão é a mesma. Used to. Essa expressão que eu ensinei para vocês? Não. Não é. Tem um Szinho aqui. Não é. Não é ela, não. Essa expressão que eu ensinei para vocês? Sim. Essa aqui também. Essa aqui, nem pensar. Essa aqui também. Então, nós temos aí três alternativas que competem. A já vai embora. E a D também, go away, vai embora. E agora vamos ficar com a B. B, será que a B é? Showing up. Olha aí, tem NG. Será que esse verbo tinha que vir assim com NG? Esse NG dá ideia de algo que está acontecendo, está tendo progresso. Não é saber, porque o verbo não tem que vir com esse NG. Na letra C, olha só, o meu verbo ele veio com ED no final. Ah, mas teacher, eu não sei se o verbo termina com ED no final. Tem que conhecer esses verbos. Por isso que vocês precisam estudar também fora das aulas. Então, aqui, ó, já não é, porque o meu verbo show, ele é assim, to show.
ele não tem esse ED no final, ele só vai ter nas frases no passado. E aqui, esse meu verbo principal, ele não vem no passado. Ele vem na sua forma base. Portanto, a única alternativa correta é a letra E. Used to show up. Used to show up. Inclusive, essa C tá louca. Show up, become, uma loucura. Não é nem sequer pode ser essa letra C. Então, a resposta correta, letra E. Used to show up. Used to show up, a expressão correta na afirmativa, o verbo na sua forma base, sem o to, e a minha palavrinha up, que faz parte, show up. Então, they used to show up late for work. Eles ou elas costumavam, used to, aparecer, show up, atrasado para o trabalho. Muito bem. Vamos para a próxima. Próxima da aula de first conditional, primeira condicional. E a gente teve aí o quê? A questão de condicional, que é a seguinte. Primeira condicional é se o fato A acontecer, que é a condição, minha frase com condição, que vem com a minha palavrinha de ordem, if, o fato B acontecerá como resultado. É o resultado, e esse resultado ele vem no futuro simples. A frase condicional, ela vem com presente simples, mais o if. E o resultado, que é separado por uma vírgula, quando a condição vem primeiro, ela vem no futuro simples, você podendo optar por usar o will ou o going to, que são duas estruturas do futuro. Muito bem? Will ou going to. Temos aqui um exemplo. If people incite violence, se condição, as pessoas incitarem violência, incite. Aqui o meu verbo está conjugado no presente. E por que que eu sei? Porque eu tenho um pronome pessoal, pronome não, um sujeito, desculpa, chamado pessoas, plural. O meu verbo vem aqui na sua forma normal, sem o to, quando se trata de plural no presente simples. Então, ele é assim, naturalmente, incitar, ele vai para lá sem o to. Se fosse terceira pessoa do singular, aí eu mudaria esse verbo de acordo com as regras lá, de S, IES, ES no final. Aí o meu resultado, ele aqui é uma pergunta, o meu resultado. Não tem problema, o resultado pode ser uma pergunta, uma negação, uma afirmação. Você tá entendendo? E aqui é uma pergunta, e eu usei o will. How will they have inside of a better life? Então, nós temos aqui, ó, o will na frente do pronome pessoal, porque é uma pergunta. Como eles terão uma visão de vida melhor? Uma pergunta. Logo depois, o meu verbo principal, na sua forma base, sem o to, porque esse verbo é o verbo to have, ele vai lá na sua forma base, sem o to, no futuro simples. E o resto da minha frase. Então, o eu passa para frente do sujeito, porque esse resultado aqui é uma pergunta. E vem o meu pronome interrogativo, how, aqui, como eles terão uma visão de vida melhor. How will they have? Como eles terão? Muito bem? Esse aí foi a nossa first conditional. Olha aí a atividade sobre ela. Choose the grammatically correct preposition. To complete the blanks in the following. Opa, não é preposition não, tô ficando doida. To complete the blanks in the following sentence. Então você vai escolher a resposta correta, obviamente, para completar essas sentenças. Olha aí, temos aí a minha condição vindo primeiro. Aqui a vírgula separando a condição do resultado. Então a condição tem que vir no presente simples, o resultado no futuro. Então, temos aí essas, aqui já não é, ing já não é, apesar de que tá corretinho, não. Eu estou usando terceira pessoa do singular, ele, então a única alternativa que pode ser, gostaria de ficar mais tempo aqui falando, mas pelo tempo não dá, então a gente poderia de um por um, né, tirar de um por um, eu já tirei essa B, a B não é por causa da primeira palavra, learning, não é. A alternativa correta só pode ser a alternativa de letra D. Por quê? O verbo to learn, o verbo aprender, passa para cá com o meu final S, porque eu tô falando de terceira pessoa, learns. If he learns the basics of computers, se ele aprender o básico dos computadores, he will become
a better student, ele se tornará um estudante melhor. E aqui na minha segunda parte, eu tenho que colocar o futuro simples, que vai ser com will, mais o meu verbo na sua forma natural, sua forma base sem o to. Muito bem. Vamos para a próxima, que é o simple past. Simple past, vocês já sabem. Lembrando que tem verbos regulares, tem os verbos irregulares, que não possuem regras, isso aqui só vendo para aprender mesmo. Os regulares possuem a regra do D, do ED e ED, dependendo do verbo, você vai colocar essas terminações e somente vai acontecer essas terminações em frases afirmativas. Quando você faz negativas e interrogativas no simple past, o que vai determinar o verbo ficar no plural ou no passado é o auxiliar did, que aparece tanto aqui na contração com not, ou ele separado, did not, tanto faz, esse é formal, esse é informal. O verbo ele vem no infinitivo sem o to, porque é o did que vai deixar ele no passado, e na interrogativa o did vem na frente, mas o verbo no infinitivo sem o to. Muito bem? Lembrando das palavrinhas lá que indicam os marcadores, que são os marcadores de tempo, que são as palavras yesterday, ontem, before, antes, ago, atrás. Muitas, essas são muito, muito usadas no passado simples, porque o passado simples é um tempo verbal que fala de ações do passado com que teve um tempo determinado. Um tempo determinado no passado. Muito bem. E é isso, vamos lá fazer as atividades? Mas antes temos uns exemplos aí, ó. Exemplos com o verbo regular to study, vai ficar como I studied, eu estudei, porque faz parte da regra do Y, precedido de consoante, corta o Y, e aí fica com IED no final. I studied a lot for the test yesterday, estudei bastante para o teste ontem. Na negação, interrogação, did aparece, o meu verbo passa para sua forma natural, sem o to. Dessa vez, eu não vou usar com IED na negativa e na interrogativa. Quando se trata de verbo irregular, que aqui é o to come, vai ficar came, vai ficar diferente. Vou usar esse came apenas em frases afirmativas. Flávia came to class very late last Monday. A Flávia veio para a aula muito tarde, segunda passada. E aí, na negativa e na interrogativa, eu uso didn't, na negativa o did, na interrogativa, na frente do sujeito, tá? E eu lembro muito bem que eu vou precisar usar o meu verbo na sua forma base, sem o to, na negativa e na interrogativa. Ok? Vamos lá para a atividade. Complete e reescreva as frases nas formas negativas e interrogativas. Temos aí, ó, os verbos em parênteses, to miss, to write, e aí a gente vai colocar eles corretinhos, tanto na forma afirmativa quanto na forma negativa e interrogativa, que é afirmativa, negativa e interrogativa. Vamos lá? To miss é o verbo quê? Regular ou irregular? Vai ficar como aqui? Miss it. The children missed the school bus. As crianças perderam o ônibus escolar. Miss. Miss it. É um verbo regular. Aparece aqui com ED, ele faz parte da regra geral, onde eu acrescento ED. To write é o quê? O verbo escrever, ele é, a gente viu lá na aula do Simple Past, que ele é um verbo irregular e ele fica no passado, wrote. You wrote a beautiful poem. Você escreveu um poema bonito. Muito bem? Então, como é que vai ficar aqui na negação? Na negação, com esse verbo to miss, ele passa para cá na negação da mesma forma que está aqui, só que sem o to. The children, e não se esqueça do teu auxiliar, vai ficar the children didn't miss the school bus. Não perderam, as crianças não perderam, didn't miss. Na B, vai ficar como? O verbo to write não vai mais ser usado wrote. Eu vou colocar o write sem o to, vai ficar como? You didn't write, você não escreveu, you didn't write. E na negação, na interrogação, vai ficar como? Já sabe, né? Auxiliar lá na frente, vai ficar did na frente, colocar o did na frente. Logo depois, o meu verbo principal, miss, ele passa para cá, sem o to, não vou usar ele na forma do passado por causa do meu auxiliar. Did the children miss the school bus? As crianças perderam o ônibus escolar? E na B, a mesma coisa, did primeiro, antes do sujeito, did you, e o meu verbo to write passa para lá sem o to, vai ficar did you write.
Did you write? Você escreveu. Eu traduzo para escreveu, mesmo estando aqui como o... como se ele estivesse no presente, mas ele não está por causa do auxiliar. Ok, alright. Essas são as nossas referências e chegou o momento da sua avaliação parcial. E eu desejo muita luck para quem estudou, boa prova para quem... luck para quem não estudou, boa prova para quem estudou. E é isso. Vejo vocês na unidade de número 2. See ya!